Até 30 de novembro. Saiba mais em galpo.continente.pt. Rádio Comercial. Melhor música sempre. Drinks, they might help. It's been a while, my dear, dealing with the cards life dealt. I'm still holding back these tears. Well, my friends are somewhere else. I pictured this year a little bit different. When it hit February, a step in the bar, it hit me so hard. Oh, how can it be this heavy? Every song reminds me you're gone, and I feel the lump form in my throat, 'cause I'm here alone, just dancing with my eyes closed. Guess I could just pretend the colors are more than blue, but I lost more than my friend. I can't help but missing you. I pictured this month a little bit different. No one is ever ready, and when it unfolds, you get in a hole. Oh, how can it be this heavy? Everything changes, nothing's the same, except the truth is now you're gone. Life just goes on. So I'm dancing with my eyes closed. Shutting the bar, they're cleaning the floor, and everyone is already home, but I'm on my own, still dancing with my eyes closed, 'cause everywhere I look I still see you, time is moving so slow, I don't know what else that I can do, so I'll keep dancing. Ai, ai, é o que eu estou aqui a dizer. Ia ficando sem um dedo. Entalei o dedo aqui nos headphones. Não sei como é que fiz isto, arranquei um bife. Bom dia, olá. Seja bem-vindo à Rádio Comercial. A Margarida estava só ao dia a ver se tens tudo pronto. Tudo ok? Tudo podemos? Okay, pronto, vamos. Estava ali em preparativos, com sons e com coisas. Para já vamos às notícias então. Faltam 30 segundos para chegarmos às 11. Margarida, bom dia. Bom dia. Arrancou há minutos o congresso do PSD. A reunião magna do partido ganhou um papel diferente com a marcação das eleições antecipadas e, por isso, no discurso de abertura, o líder do partido, Luís Montenegro, apontou armas ao PS. Acredito que muitos socialistas, sobretudo muitos votantes no socialismo moderado, europeu, de gene social-democrata, se estejam a sentir órfãos com esta deriva radical e imatura. O PSD está reunido em Almada no Congresso, que tem como objetivo principal rever os estatutos, mas que, perante a crise política atual, é agora um pontapé de saída da campanha eleitoral para as legislativas antecipadas marcadas para março. As autoridades israelitas anunciaram que vão ser libertados hoje 14 reféns feitos pelo Hamas no ataque de 7 de outubro. Em troca, Israel vai libertar 42 prisioneiros palestinianos. Al Jazeera indica que a libertação deve acontecer às 2 da tarde, hora portuguesa. É mais um grupo de reféns libertados ao abrigo da trégua entre o Hamas e Israel, mediada pelo Qatar. Ontem foram libertados 24 reféns. Israel, por seu lado, libertou 39 palestinianos detidos em prisões na Cisjordânia, a trégua
Água prevê também a entrada de ajuda humanitária em Gaza. As Forças Armadas israelitas indicaram que 200 caminhões entraram ontem com ajuda humanitária em Gaza através da passagem de Rafah na fronteira com o Egito. Já hoje há mais caminhões a entrar. Na Ucrânia, mais de 100 edifícios em Kiev ficaram sem eletricidade depois de um ataque massivo de drones russos durante a noite. A Ucrânia acusou Moscou de ter levado a cabo o maior ataque com drones a Kiev desde o início da invasão do país em 2022. 5 pessoas, incluindo uma criança de 11 anos, ficaram feridas na ofensiva russa. Uma informação das autoridades de Kiev que adiantam que a Força Aérea Ucraniana abateu 71 drones de ataque Shahed lançados pela Rússia. Obrigada, Margarida. Voltamos a falar daqui a uma hora. Até já. Até já. Agora, vamos saber como está o andamento do trânsito. Para chegar aqui a Lisboa, confesso que ali a zona das Amoreiras estava complicado. Cláudia Macedo confirma-se, continua a confirmar-se, aliás. Confirma-se, Rita. Vai tudo para as compras, não é? Tudo para os centros, para os centros comerciais. É verdade. Será essa a tendência agora nos próximos tempos? E sim, confirma-se esse abrandamento. A partir sensivelmente da zona da Pimenteira, o trânsito está compacto no acesso ao viaduto Duarte Pacheco e Amoreiras, em direção à zona comercial e também para o centro da cidade de Lisboa, com complicações também acrescidas nesta última hora no IC19, por causa de um acidente que ocorreu junto à saída para o Hospital Amadora Sintra, no sentido de Sintra para Lisboa. O trânsito está compacto a partir do nó da Crela até esse local, mas mais à frente, na saída para a Nacional 117 Cabos Dávila, também resistência no acesso por causa de um outro acidente. De há uma hora, por resolver o acidente da Autoestrada do Sul, ocorreu no quilómetro 10, junto à estação de serviço de Corroios. O trânsito está acumulado a partir dos foros da Amora, por isso maior dificuldade neste troço da A2 para fazer a ligação à ponte 25 de Abril. Também com mais trânsito a esta hora no Porto, precisamente nos acessos e nas zonas envolventes à área comercial de Ermesinde, através da Nacional 105 do lado da Ariosa para Águas Santas. Há também trânsito lento na Avenida AEP, praticamente entre o nó da Via de Cintura Interna e a saída para a zona comercial de Matosinhos, e ao longo da VCI maior abrandamento a partir da zona da Boa Vista até à passagem pelo Norte Francos. Até por volta da 1 da tarde, Rita, está disponível para troca de informações o 800 20 20 10. Cá estaremos às 2. Um beijinho e até já. Até já, beijinho. A melhor música sempre.